Bastante feliz com a notícia que a gente teve. A year ago, nobody knew who you were. Nobody knew you a year ago. Now you're one of the favorites to win this show. And a lot of people. Gente, tá rolando entrevista com uma das maiores. Making that much of a difference in 1 year. Brazilian fans are the best fans. You guys are so supportive of your athletes. How does that help you, you know, in your preparation, when you're dieting, when you're suffering, to know that you have a whole country behind you? Quando a gente pensa em estar fraco, assim, o pessoal está tudo fraco para a gente, é difícil. A gente olha para o cara que está aqui, a gente olha para o cara que está aqui. Quando eu estou tão cansado, eu lembro desses caras, eu lembro desses caras, e eu tenho que ficar fresco. Você treina juntos? Sim, ele foi para um office por 2 weeks, então ele treina comigo, mas ele vive em São Paulo. What do you think of his potential? How good do you think he can be in class physique ultimately? How good do you think he can be? He's champion? Toguro já pesou. What is potential? Rate his. Tell me how good you think Ramon will be a year, 2 years from now, because he's already very good, but he's so young. He's going to get better. Julie, come here now. I don't know if this year or next year, but I'm sure he can be the starting player. Yeah. I mean, so, a final message to all your fans out there? Hey, Carol. Really oh, Lucas aqui. Thanks for the guys following me, and I feel love. Fala Betão das lives. O cara tá aqui, hein? Tô te vendo, Betão. Thank you both. Obrigado. Good luck. Appreciate it. Thank you so much for helping out everybody. Yeah. Very old though, 53 years old. Okay, Julie. All right, guys. MusterLover.com. This has been Ramon Dino and Eduardo Correa. Keep watching. Thanks, guys. Let me go. Thank you. Appreciate it. Os dois meninos. Live aí, manda um salve pra galera. Salve galera, obrigado a todos vocês que estão acompanhando. Falta mais um dia. E esse dia aqui tá sendo bastante especial pra mim, porque tô vendo novas caras e algumas caras que eu já conhecia. E tô recebendo um feedback muito positivo, tá todo mundo
Tá todo mundo muito feliz com a minha evolução e eu também, claro. Mas graças a vocês aí que torceram muito, que desejaram tudo de bom pra gente, a gente absorveu tudo isso. E mantemos como energia no nosso treino. E nos mais pesados treinos, as mais difíceis dietas, e é isso, galera. Obrigado a todos vocês. Tamo junto. E é isso. Vamos trabalhar. E é isso, galera. Vocês querem ver aqui? Aqui tá assim, ó. E aí, vindo pra cá. É outra sala. Bem grande, né, ó. E é isso, gente. Vou fechar aqui, beleza? Daqui a pouco eu faço outra. A Isa. Mandem no direct que vocês querem ver. Falou! Depois eu faço outra. Vai fotografar minha bandeira, please. Claro, please. Vamos lá. Um momento. Sorry. Faz o outro. Chega pra cá, os dois. Ô, Ramon, chega pra cá. Seu nome aí, aqui, ó. Vai. Nome aqui, ó. Junta mais dois. Vai, maromba. Morceira. Vamos tirar. Vocês querem que eu continue filmando? Vai pro Brasil. Aparece na live aí. É Brasil, gente. É Brasil, gente. Eu tô gravando minha bandeira. Vai, com certeza. Deixa eu pegar aqui o carregador do Ramon. Oh, cadê? Aqui, gente. Não vai acabar a bateria. Pronto. Ah, vocês querem ver a Ângela? Vou lá mostrar. Tira aí. Aqui vai ser 11h30, né? Ah, é que ele sobe, então tem que ver o horário do Brasil. O Júlio chegou, gente. Tá ali, ó. O Júlio e a Bia. Olha que legal. A Ângela tá lá do outro lado. Qualquer coisa eu vou lá mostrar. Ó, Juliovski. Faixa. Procurei pra trás. Thanks, bro.
Com certeza. Já tá bom no sorriso travado. Uma foto minha, né, cara? Julius. Uma foto comigo, cara. Vai. A Mari. A Mari tá aqui. Julio. 11h30 ele sobe aqui, né? 11h30 daqui. Hoje o Ramon vai fazer mais uma mão de tinta às 9 horas da noite. Depois amanhã ele vai fazer outra mão de tinta às 7h30. E aí depois ele só vai fazer... aí ele sobe às 11h30 da manhã. Já posso falar do pátio, eu vou comer. Tá bom. Ou posso colocar... Galera, acho que é isso. Querem? Vou desligar aqui. Amanhã eu faço outra, pode ser? Tamo junto, gente.